Galera, nós estamos aqui hoje no Pesqueiro Sacai, em Bauru. Esse vídeo aqui vai pro seu Natal Calado. Ele tem um canal no YouTube que ele ajuda o Hospital do Câncer de Barretos. E esse vídeo vai para ele, seu Natal. Um abraço pro senhor, seu Natal. Tudo de bom. Obrigado.